aqui é, surgiu por uma... Ah, improviso, né? Eu ia fazer pau a pique, muita chuva, os bambus que eu cortei estragou, que eu tinha cortado no inverno, na lua. Falei, ah, vou fazer o cove, né? Uma técnica a mais. O propósito desse lugar é ensinar, né? Então a gente tem que aprender primeiro. Tá. Então já aprendi o pau a pique, aprendi o cordwood, aprendi o adobe. E agora o cobre. E agora o cobre. E ainda vou fazer a tarpa de pilão e o pedagogo. Nossa, vai fazer, então, fazer praticamente tudo. Todas, né? Só não vou fazer aquela de parede de palha, né? De é, fardo de feno. Porque aqui também não tem tanto pra você usar, tanto, né? É. É, tem um biombo ali que eu vou fazer. Talvez eu faça ele assim de fardinho, de braquiária, sabe? Ah, tá. Aí depois só abaixa, aí fica uma parede leve, né? Uma paredinha, né? Só pra demonstração depois. Quem sabe? É. A gente vai fazendo assim, conforme a necessidade e conforme vai aprendendo também coisa nova. Às vezes a gente planeja de um jeito, quando vê, tá fazendo de outro, né? Certo. Que aprende coisa nova, técnica nova. Legal. Né? É isso. É isso aí, Bruno. Eu gostei dessa abordagem. E essa parede, então, é de cobre, né? É cobre, 35 centímetros. Pra quem não sabe, cobre é aquele barro amassado ali com palha, né? Não vai areia. Vai areia. Vai um pouco de vai areia. Vai porque a minha terra aqui é muito argilosa, então tem que pôr areia, senão trinca tudo. Você faz o teste primeiro. Faço o teste no vidro, né? Uhum. Bota ali a terra bem peneirada, né? Você pega a terra do jeito que tá no barranco, assim. Passa na peneira, joga no vidro até a metade, mais ou menos. Aí completa com água, chacoalha bem. Deixa decantando ali um, dois dias. Aí você vai ver que a areia fica depositada embaixo, que é mais pesada, e a argila mais para cima. Aí você pega uma réguinha, mede, aí o tanto de porcentagem ali, você sabe. Quanto que tem que ter de areia? Se deu 50 de areia, 50 de argila. No mínimo é quanto de areia que tem que ter? Tem que ser 70 de areia. 70 de areia? É. De 65 a 70. Se for menos, aí você tem que completar. Tá. Pra não trincar, né? Mas existe a possibilidade de você não usar areia. Só que tem que pôr muita palha. Ah, tá. Só que eu tentei fazer esse esquema de pôr muita palha. Nossa, e fica saturado de palha. Você não aguenta nem pisar aquilo ali. Fica ruim pra... É terrível. Pra processar o negócio. Então, com mais areia, muito melhor, né? É mais macio pra você pisar e tal. Você tem as fotos de vocês fazendo isso? Tem, sim. Tá em que lugar? No Instagram? Eu boto no Instagram. Instagram seu. Eu tenho Instagram, Facebook e YouTube. Eu posto vídeo direto aqui. Todos é o mesmo nome, Bruno da Montanha. Então, tá. Se você digitar lá, por exemplo, canal Bruno da Montanha, você já vê no YouTube os vídeos diários aqui de como está sendo o processo da construção. Legal, a gente põe na descrição, aqui. Então. Então, Bruno da Montanha, vamos explicar o que é esse lugar? Nós já fizemos certo. Um vídeo aqui que você contou grande parte da sua vida. Quer dizer, eu achei que foi grande porque o vídeo ficou longo. Sim. Mas talvez tem muito mais ainda, né? Tem muita história. E eu cheguei aqui porque você se disse um missionário e está montando esse lugar que é uma escola. Casa dos Missionários, é o nome. É casa, não é uma escola, é uma escola também. A gente pode falar escola porque todo processo de aprendizagem, seja ele qual for, é uma escola. Sim. Não importa se é cadastrado no MEC, se não é, se é uma faculdade. Mas é um lugar de aprendizado. É um lugar de aprendizado. Tá. E todos os aprendizados da natureza diz respeito a Deus. Também faz parte, né, da nossa missão aqui, ensinar aquilo que Deus nos ensinou. Através da observação da natureza, você reconhece a Deus com muito mais facilidade. Eu acho que é 10 vezes mais fácil você enxergar Deus aqui na roça do que na cidade. Porque lá tudo que você vê foi feito pelo homem. Então diz respeito... Mas tem muita distração, não tem? É, diz respeito ao que é do pensamento do homem. Então quando você vai para a natureza, né, conforme está escrito lá em Salmos, os céus anunciam a glória de Deus e o firmamento a obra de suas mãos. É, não existe fala, não se lhe ouve a voz. Mas você percebe as intenções de Deus através da generosidade da criação. Oi, vou procurar isso lá. Tá. Então, apesar da gente não ouvir a voz de Deus audível, como a gente conversa, sim, como está falando aqui agora, a gente percebe pelas coisas criadas. É, por exemplo, você vai vendo o trato de Deus com os passarinhos, né? Eles não trabalham, né?
no sentido que nós damos no trabalho. No sentido que não, a gente faz, né? Mas eles não ficam ansiosos pelo dia de amanhã, pelo que, como que ele vai achar a comida. Ele sabe, Deus vai prover para ele. E todo dia ele canta, aquilo ali é um louvor, ele está agradecendo a Deus, tá, fazendo melhor o nosso dia, né? Ele cumpre a função dele perfeitamente. Então, se a gente se aproximar mais disso, né? Do passarinho, das plantas, a generosidade das árvores, né? Que doa até os próprios galhos para virar adubo para as outras que vão vir, né? Enfim. Legal. Se a gente se alinhar com isso, a gente está mais próximo de Deus. É assim que eu penso. Então, e essa casa do missionário teria essa intenção, assim, de reaproximar Sim. o homem da essência, da natureza e de Deus? Exatamente. O forte aqui, que a gente pretende, é ensinar não só os estudos bíblicos, que é o essencial, né? Que a gente aprende isso na Bíblia, para depois entender tudo na natureza. Mas não pode ser o contrário também? Porque meu aprendizado é mais assim, desse jeito. Primeiro eu capto, sinto, e depois a minha mente entende. Deveria ser assim. Ah, deveria? Deveria. Ah. Por que não é assim? Porque as trevas avançaram demais e obscureceram a mente do homem. Então a gente precisa começar. Então a palavra começar, de Deus, ela serve para te trazer para a volta do original. Tá. Para lembrar que existe. Para lembrar que existe isso. Então as trevas obscurecem demais, né? A ganância, a cobiça, a inveja, todas essas coisas separaram muito, muito, muito o homem de Deus. A palavra de Deus, ela serve para lembrar o homem de onde ele veio e o que ele tem que fazer. Entendi. Bom, então eu não estou errado. Não. Que bom. A Casa dos Missionários, ela nasceu numa ideia que eu tive há uns anos atrás, quando eu fazia missões no Nordeste. Eu via como era um trabalho de formiguinha. Então eu andava para aquele sertão, né, andando nas roças, nas cidades grandes, enfim. E eu via, estava eu, minha esposa, às vezes um missionário auxiliar. E que dificuldade que era, né? A gente em pouco número. Falava, não, eu preciso multiplicar isso aqui. Porque às vezes um de nós consegue influenciar muita gente, ajudar muita gente. Mas e 10 de nós, né? E 20 de nós? Ele pensa grande. Eu falei, e se eu morrer agora, né? O que vai ser disso aqui? Olha o apego. Não é certo. É a missão mesmo. Sim. É assim, não é uma coisa minha. Isso aí é... Eu sou só uma linha de continuidade, né? É como um bambu, eu sou só a raiz do bambu. Uma hora eu estou existindo, estou ali, cresci, depois vou ser cortado, mas a raiz tem que continuar. Uhum, é a missão, entendi, que Jesus deu, né? Tá certo. Continua transmitindo o bem aí para todo mundo, anunciando o reino de Deus. Eu falei, não, a gente precisa realmente continuar isso aí. Aí eu tive a intenção de fazer uma casa missionária lá, no Nordeste. Mas lá não deu certo, né? Infelizmente, a pessoa que ia doar a casa lá, ela ficou doente, teve câncer, teve vários problemas e não pôde fazer lá. Mas o nosso coração ainda estava muito forte de querer fazer isso. Eu tinha comprado as passagens para Fortaleza para poder fazer, né, essa obra lá, e aí cancelou, mas eu não cancelei a viagem. Falei, não, eu vou para lá, alguma coisa nós vamos fazer lá. Aí eu recebi a ligação de um rapaz lá de Minas Gerais, chamado Maciel. Eu não conhecia ele pessoalmente. Ele falou, o seguinte, eu estou indo para o Piauí, e eu sei aí, né, da missão de vocês e tal, eu estou indo de Kombi. Vocês não querem, em vez de ir lá para o Rio Grande do Norte, ir lá para o Piauí? A gente está evangelizando a família lá, e tem muita obra para fazer lá. O Bruno, acho que cabe explicar assim... Como é que se forma essa rede? Vocês são ligados a alguma igreja? Como é que é? Um grupo? Tudo começou através da Igreja Adventista. É. Então, essas pessoas, a maioria a gente conhece através da Igreja Adventista. Só que como a gente é independente, a gente acaba conhecendo também de outras denominações e se comunica com todo mundo. Mas como que é? Tem um grupo de WhatsApp ou é uma rede informal? É muita coisa, sim. Ah, são várias são caminhos. São muitas redes. Na verdade, isso é um movimento mundial, não é só do Brasil, né? Ele acontece por meio de comunicação que a internet proporcionou, né? Tá.
Depois eu explico com mais detalhe. Não é uma coisa formal e tal, assim, instituída e tal. Não é nada. É uma coisa que acontece pelas afinidades, de repente, né? Então, a gente conheceu o Maciel lá no Piauí, ele tinha a Kombi e falou, ah, vamos sair evangelizando pelo Brasil nessa Kombi aqui. E a gente fez isso. Saímos lá do Piauí, andamos até Belo Horizonte, e onde a gente ia evangelizando. Ia nas feiras, ia nas casas de quem permitia a gente entrar, a gente dormia na Kombi, dormia na casa dos outros, às vezes dormia na casa de quem nem conhecia. E foi uma aventura, e foi muito enriquecedor para todos nós. A gente ia nas escolas, passando assim todas as dificuldades, comia o que eles comiam, dormia onde eles dormiam, passamos assim, necessidade de falta d'água e tudo que você possa imaginar ali no Nordeste. E descendo para Minas Gerais, na cidade de Salinas, a gente foi lá a convite de um amigo, ele falou para a gente ir conhecer a propriedade onde ele estava morando, ali próximo, Padre Paraíso, e a gente foi lá e começou a fazer uma escola lá. Porque eles falaram, não, vocês estão assim meio itinerante, né? Como é que é esse negócio? Então a gente começou a fazer uma escola lá, o projeto foi crescendo, transferimos também para cá, né? Hoje tem uma no Ceará, tem uma na Bahia e tem essa aqui. Peraí, então tem a de Salinas também? Não, de Salinas a gente moveu para outro lugar. Para outro lugar. É a cidade chamada Padre Paraíso. Você viu que você chamou de escola, né? Sim, escola. Casa, escola. Casa, escola. Por que a gente fala de casa? Porque é pequeno. Cabe numa casa. Tá. Entende? Ah. A gente quer ter poucos alunos. Uhum. Quando Jesus ensinava, ele ensinava para 12. Se fosse muita gente, a capacidade humana de dar atenção para cada um não dá conta. Entendi. Então, daí daqueles 12, multiplica. E sempre assim, pequenos números vão multiplicando. Uhum. Né? Aqueles discipulam outros e outros e outros. Se você põe 45 alunos numa sala, o professor não dá conta de individualmente ver assim, a evolução de cada um, etc. Entendi. Então, por exemplo, se quer crescer aqui, não vai ser aqui mais, tem que ser em outro lugar. Tá. Legal. Achei interessante isso, né? Uhum. Me lembra aquele livro que... O negócio é ser pequeno, small is beautiful. Eu acho que a qualidade pede, né, no fim da história. Eu entendo o que você está falando. Então, Bruno, nós estamos em Santo Antônio do Pinhal, São Paulo. E você já está com esse empreendimento aqui desde quando? Eu comecei a construir aqui no dia 7 de dezembro de 2021. 2021. Sim. Então, já tem dois agora, anos janeiro e pouco, de 2023. Isso aqui foi projetado e está saindo do jeito que você projetou? Tudo. Menos os muros e as técnicas de fechamento, né? Eu realmente gostaria de ter feito de bioconstrução desde o começo, né? É. Mas como eu disse para você, né, no outro vídeo e tal, que eu fiz orçamento, eu estava doente ainda com pós-Covid, tive um pós-Covid muito pesado. E eu tinha um valor de R$4.500, aí eu fiz a proposta para uma pessoa que ia fazer bioconstrução, mas ele queria fazer direto. Eu falei, não, só posso fazer picado, porque aqui é tudo doação. Né? Aí não tinha como eu ter o rapaz aqui pegando direto. Aí um outro pedreiro fez a proposta também, eu falei, ah, vamos fazer. Vai. Aí vai fazendo picado, vem doação, você faz, para e espera. E assim foi indo. Mas agora uma vez que já tem o telhado, você já pode ir fazendo, né? E agora eu tenho a disposição também, né? Ah, é a disposição. De fazer. Verdade. Então eu consigo tocar a obra, fazer a bioconstrução tranquilamente. Né? Legal. Eu fiz curso, no curso a gente aprende o básico, né? Mas eu fui aprendendo mais aqui mesmo, na prática, no dia a dia. Eu acho que é o melhor jeito de aprender, fazendo. Uhum. Então aqui, esse trecho aqui que a gente está... Vai ser o salão de aula, salão de pregação, culto de sábado, todo sábado de manhã a gente vai fazer. Uhum. Aqui tem quantos metros quadrados? Aqui tem 8x8. 8x8. Cabe umas 45 pessoas sentadas. É, mas como a gente pretende fazer assim, um sistema de interno, internato, vamos dizer, 3 meses o aluno fica aqui convivendo. É uma vivência, né? Aprendendo sobre vida no campo, alimentação saudável, culinária... bioconstrução e tudo que diz respeito à vida na roça, né? Vida no campo. Tá, vocês vão fazer isso mais certinho, porque agora já tem vindo pessoas aqui que estão fazendo, tipo, estágio aqui, né? Tem os voluntários, estão ajudando na construção. Na construção.
Só que a gente também vai fazer umas aulinhas aí de culinária, algumas coisas. É, eu acho que já tá começou, acontecendo, né? Já tá. É, só que não dá pra colher todo mundo ainda, né? E aí a gente quer abrir pro público daqui também. Da comunidade. É, tipo, dia de domingo faz aí umas aulas, né, de, por exemplo, fazer balaio. Legal. Isso é bacana. É, aula de alimentação saudável, fossa ecológica. Então, você falou do balaio, né? Porque eu acho importante a comunidade vir aqui e apresentar os saberes deles também, né? Eu até falei, o Agenor do Balaio, conversei com ele a última vez. É. Ele falou, não, eu vou lá ensinar sim, com certeza. Então, eu acho super importante isso. Os professores vão ser daqui mesmo. Uhum. Né? Não vamos importar professor, não. Ah, legal, bacana. Isso, cara, parabéns, eu acho que é por aí o caminho mesmo. A gente não pode se isolar, né, de onde a gente está, não. Sim. Beleza. Então é assim, é uma coisa que é pra quem quer ser missionário, quem quer ser obreiro, dar estudo bíblico, fazer trabalho de casa em casa, né? Mas é também pra quem quer aprender os saberes da vida no campo, ou estudo bíblico, a gente vai ter tudo aqui, vai ser aberto ao público. Legal. Então, aqui no total tem quantos metros quadrados? Esse barracão ele tem 8 por 28. 8 por 28. Isso. Tá. Tá 150 quase. Metros quadrados, mais ou menos, né? Um pouquinho menos, Vamos dar uma olhada em tudo, então? Não, é mais, é quase 240 metros quadrados. Vamos olhar, você que vai mostrar tudo aí. Deixa eu lavar minha mão. Isso, é pra você poder andar melhor aí. Tem chovido muito, né, Bruno? Tem, nossa, demais. Eu vi a estrada, tava bem detonadinha. Ali chegou a bloquear, né? Chegou a bloquear? Chegou. O pedacinho seu aqui. Caiu barranco lá e... Ah, perto ali do rio, né? Perto aquela do parte rio. Do rio, eu vi. Chegou a inundar o rio lá embaixo ali também. A água não chega aqui? Não chega, é muito alto aqui. Ah, então já vamos filmar isso aqui, esse pedacinho aqui atrás. Aqui é o varal. Vamos andando por aqui. Eu gosto das coisas práticas, já. Já tem aqui, tanque, máquina de lavar. Tem tanque, máquina de lavar, porque os missionários vêm pra ficar aí mês, né? Eles se viram, então, né? Se viram. Isso aqui é pro botijão de gás? Isso, e pro lixo, né? Ah, é pro lixo também. É. Então fica o gás ali e o lixo, o orgânico e o reciclável. Mas o orgânico... É por dentro aqui, ó. Ah, sei, já sai por ali. É. Escuta, esse orgânico depois você leva numa composteira, é isso? Galinheiro, por enquanto. Ah, porque as galinhas comem, verdade. Beleza. E a galinha da minha mãe. É mesmo. Então eu fiz de cimento para não precisar... Ah, eu achei legal, de cimento é uma boa mesmo. Que a gente vê aqueles que estão tudo mambembe de madeira, né, Frei? É, tem que ficar fazendo sempre. Fazendo sempre, já faz de cimento mesmo. Então esse barracão aqui foi feito do meu pai em 97, mais ou menos, 98. Esse barracão já existia, né? Ele foi feito, assim, pra ficar servindo o sítio mesmo, as coisas do dia a dia aí, guardar as tranqueiras, fazer móveis. Meu pai teve uma fábrica de móveis também. É, que você contou no outro vídeo, né? Foi. Então aqui a gente tá usando pra tudo que precisar construir ali. Até agora, a gente fez alguns móveis e pretende fazer todos, né? Prateleira, balcão, armário, guarda-roupa, mesa, tudo. É, da outra vez que a gente filmou o Suco da Luz lá na sua casa, o povo ficou curioso de saber da sua casa, mas... Porque foi vocês que construíram, né? Sim, eu construí lá, o Aparecido ajudou eu. É. E a parte de madeira eu fiz tudo lá. Então, se der tempo e você quiser, a gente pode mostrar. Aham. Ó, você tá vendo, eu tô vendo isso aqui é pra socar, né? Isso, é um socador de terra, socador, né? Socador pra firmar firmar o chão. Firmar o piso, Legal. Então, o esgoto ecológico que a gente fez aqui... Oh, isso é importante, na roça a gente não jogar em qualquer lugar, né? O rio é pra lá, tem um poço ali, não pode contaminar a terra. Claro. De jeito nenhum. Mas nem que não fosse também, né? É, nem que não fosse. Então aqui é um vermifiltro. Vem a água negra, que é a água do sanitário só, né? Ela passa pela minhoca na serragem, tem uma tela de sombrite. Sombrite. Para poder segurar a serragem. Aí para baixo tem areia, tem aquele, a manta bidim, aí tem pedra fina, pedra grossa, aí vem um cano que sai por baixo e vai para o segundo sistema. No segundo sistema é o contrário, ele entra por baixo e sai por cima. Ali tem pedra grossa, pedra fina, carvão, tem uma camada assim de carvão ativado. Aí depois tem a areia. E um monte de bloco daqueles tijolo baiano, que é furadinho. Sei.
E aí eu plantei os papiros tudo ali. Sim. No meio dos blocos, na areia. Para que as bactérias possam proliferar no bloco. Tem muita área, né? Para elas proliferar. Aí a água sai dali por cima e vai pro terceiro sistema, que é um círculo de bananeira. Olha só, tá meio ali mato, tá meio ali. Escondido o círculo de bananeiras que ali. Cresceu o mato muito rápido aqui. Tá. Ô Bruno, eu já tinha visto esse verme filtro, mas não tinha essas duas etapas assim. Não sei se você viu um vídeo... Isso aqui eu aprendi no curso de permacultura, do Rama, é. Que eles chamam o polimento da água. Então a água sai muito mais limpa ainda. Tá, entendeu? Certo. Não é uma água que você pode usar, mas é uma água que não, sai... Usar para consumo nosso, né? Que sai assim, muito, muito mais limpa do que se tivesse só o vermifilter. Tá. É, que eu conhecia só o vermifilter, que aí despejava onde que davam umas bananeiras. Sim. Ali, taioba e tal. E a água cinza, ela vai direto para lá. Ela não precisa passar no vermifilter. A água cinza já vai direto para a segunda etapa vai ali. Vai direto para a segunda nos papiros etapa. Ali, né? E ela entra por baixo também. E ela entra por baixo. E entra filtrando. Então a água de sabão, da pia, do tanque, do banho, vai tudo por baixo. Isso. Passa ali e depois vai pro terceiro. Você fez o curso do João? Do Rama... Fiz. É, e da Tati? Uhum. Do Rama Permacultura? Eu gosto muito deles. Uhum. Eles são a ponta firme no que eles Sim, falam. Sim, são muito objetivos. Muito objetivos, exatamente. Eu gosto do curso deles. Tudo que eles falam aproveita, cara. Tudo. Eu tô aproveitando tudo. Tô usando aqui na prática mesmo. Que legal. É. E aí, você não registrou a execução desse... Registrei, tá no YouTube. Tá no seu YouTube? Sim. Ah, beleza. Ótimo, então. Tá lá. Bruno da Montanha. É. Ótimo, gostei disso aí, viu? Olha uma dica aqui, ó, fazer espantalho. Espantalho eu fazia sempre espantalho, e todo ano tinha que fazer espantalho e arrebentava nas épocas de chuva, né? Não acredito. Aqueles espantalhos. Você fez de metal? Não, olha só. É de vergalhão fincado, porque sempre apodrece o pé, né? Apodrece o pé. Aí eu botei o vergalhão na madeira, né? Uhum. Com piche, ó. Aí, ó, parafusado aqui, ó. Mas a cara dele não tá muito feia, tinha que ter uma cara mais brava. Aí choveu demais, apagou. Apagou, né? A boca dele. É, ele tava com a cara de vampiro. Mas tem funciona esse espantalho? Funciona. Funciona. Tava vindo uma saracura comer aqui, o milho. É. Aí eu botei isso aí e não veio cara, mais. Se ele girasse, ia funcionar mais ainda, né? Sabe o que que... Num eu não pus ainda, mas tem o CD. Você põe CD. CD parece movimento, virando, né? Virando aí, até nós assusta. Pô, quanto açafrão que você tem ali, hein, cara? Cúrcuma, né? Pois é. Que linda. Isso aí é velho, já tem mais de 10 anos. Foi não... vocês que plantaram esses aí? Não. Eu plantei, um amigo, o Nava, ele fazia aquele chai. Aí ele falou pra eu plantar pra fornecer pra ele. Uhum. É. E aí vocês estão consumindo isso aí? É, consome. É. Sim. É gostoso isso aí, né? Tem meia tonelada aí de batata. É, deve ter muito, pode crer. Aí vocês plantaram um milhozinho, um feijão aqui já do lado. Uns testes aqui. Andou... Teste? É. Sim, pegou ainda uma broca no feijão. Eu vou ter que replantar. Eu não sei o que é. Cortou os galinhos. Não sei se é um bicho, que é um... Ah, eu acho que é um bicho. Fungo, sei lá o que é. Mas não aparece cortado igual formiga, assim, ele? Como que é? Não tem mais nenhum aqui. Não tem mais nenhum, né? O que já foi, ele foi numa etapa caiu, do crescimento, né? Foi. Legal. Aí... Aqui. A gente vai ampliar depois, né? Eu não tô mexendo com planta. Não tá mexendo com planta, né? Isso aí foi só pra brincar mesmo. Tá certo. É. Deixa eu filmar isso aqui, que isso aqui é bonito, né, cara? Isso aqui a gente registrou do último vídeo que viemos aqui, né? Aqui nós fizemos um mutirão de pintura. Essa aqui deu muito certo, a tabatinga com cola e óleo de linhaça. Cola branca? É, cola branca e óleo de linhaça. Então, vamos falar, essa parede é pau a pique, né? Pau a pique. Essa parede é pau a pique. Rebocado com barro e cal. Barro e cal e areia. E areia. Tá. Aí eu fiz um teste com uma argila que eu tinha aqui no Rio. Pra fazer essa tinta aqui. Ficou bonita essa ela, cor, ela, ela não fixa. Ela... Mesmo com a cola. Ela sai, ó, aqui, ó. Você fez não com uma argila do Rio. Não deu certo. Uhum. Mas a tabatinga dá certo. A tabatinga aí eu deu. Aí prestando atenção. Ela estufa, sabe? Qual estufa? Essa da... A do Rio que eu peguei. A do Rio estufa, do Rio. Tá. Aí eu fiquei pensando, eu acho que é... É muito matéria argiloso. Orgânica, será que tem? Não, acho que é muito argiloso. Muito argila. E estufa. E a tabatinga, você percebe que tem areia nela. Ah, tá. Não é à toa que o povo usa a tabatinga desde sempre, né?
Aí eu falei, eu acho que é isso. Acho que eu matei a charada aí. Vamos explicar, Tabatinga é um barro branco que o povo usa pra passar nas paredes, né? Tem que ter raio-x pra você achar ela. Eu não sei como que o Aparecido achou. Ah, mas o Aparecido... Então vamos explicar. O Aparecido é da roça, né, gente? É. Falei, Aparecido, você sabe onde tem a Tabatinga? Ele, não, eu sei onde tem uma lá e tal, mas fica num lugar mais longe. Aí tem uma ali que eu acho que vai dar certo, indo pro Benê, onde ele trabalha lá. A gente chegou na beira da estrada, tinha um negocinho assim, branquinho, desse tamanho assim, ó, no mato. Mas era um buraquinho que alguém já tinha feito. Não, não tinha nada, assim. Era um barranco normal e uma manchinha branca, meio assim, imperceptível. Só ele percebeu? É. Aí eu olhei e falei, Aparecido, o que tem ali? Não, a Tabatinga tá ali. É. Vamos ver. Você não botou fé, né? Olhei bem assim, vamos ver o que o Aparecido tá aprontando. Aí ele começou a cavar, ele falou, ó, você vai cavar... Aí no fundo vai ter mais branco e não sei. Foi explicando. Você vai ver. Aí vai branquear no fundo, aí vai ter menos pau, menos pedra. Aí começamos a cavar. E do jeito que ele falou. Era. E cavamos um poço assim, ó. Desse tamanho, de Tabatinga pra dentro. O fundo tava lotado de Tabatinga. Ô Bruno, explica uma coisa. Eu acho, né? Não sei, eu não conheço direito. Eu acho que Tabatinga dá em lugar que tem mais água. Tem uma água superficial, assim, não, quase. Não tinha. Muita umidade. Tinha umidade. É. Água mesmo, não tinha. Não, é que tem umidade. É um lugar baixo. Aí nasce esse lírio do brejo e outras coisas. Sim. É mais ou menos isso, não? É parecido lugar baixo. Com isso. Lugar baixo, é. Não exatamente a beira do rio. Tá. É lugar baixo com úmido. Próximo do rio, mas que tem ali onde para a água, né? Um lugar que para muita água. Legal, então. É. E essa tinta que você falou que fez com a Tabatinga, você lembra a proporção que você fez, não? Olha, é assim, o Aparecido pegou a Tabatinga pura, jogou dentro de uma bacia, pôs água e foi mexendo. Aí quando ela fica na consistência de um iogurte, assim, ela tá boa pra peneirar. Aí você passa na peneira grossa. Você peneirou. É, passa. Porque tem umas pedrinhas, né? Tem muita pedrinha, assim. Aí na peneira fica igualzinho tinta, igualzinho, mesma consistência. Daí eu pus cola, tipo assim, meio pote daqui de 1 quilo de cola, para um baldão de 18 litros, e óleo de linhaça eu joguei assim, meia zóia. Uns 200 ml. Tá, mas aí você fez várias vezes isso aí, né? Duas limão aqui. Então, mas várias latas você fez? Duas latas. Duas latas disso aí. Nossa, aí ficou ótimo, né, cara? Não, ficou lindo. Ficou muito Parece bom. Parece um grafiato aqui. Tá muito bonito, é. Escuta, e quando o do pau a pique, eu não acompanhei a parte do reboco, ou eu tava no reboco? Não. Eu tava na hora do reboco mesmo, não era? Mas eu não terminei de ver. Deu muito rachamento? Sim, é verdade. Não veio na primeira vez, na segunda vez. Eu vi na hora que tava rebocando, não era? Não deu problema. Não rachou? Praticamente quase nada de rachadura. Mas vocês colocaram palha? Palha. Tá certo, Foi com palha. Palha fininha. Palha bem fininha. Isso. Eu lembro até que o seu Aparecido estava cortando com o facão ali. Isso. Era isso mesmo. E aí você virou na pipa, né? Foi. A gente fez tudo na pipa. Tanto o adobe quanto o pau a pique foi feito na pipa. Uhum. Já esse aí agora a gente não está fazendo na pipa, porque ele vai uma quantidade tão grande de palha que você vai ter que pisar de qualquer jeito. Já pisa tudo de uma vez. Já pisa lá, né? O cobre para pipa não é viável, não. Vamos explicar, quem não conhece cobre, é simplesmente amassar o barro com terra e areia. É, você pega o barro do barranco, corta o barranco, destorroa ele com enxadão, ou com enxado. Aí quando ele está mais quebradinho assim, você espalha ele bem espalhadinho no chão, joga a areia por cima, se tiver que pôr areia. Mistura antes, mistura. O palha por último, para não atrapalhar, isso, né? Isso, joga a água, pisa, deixa bem mole, líquido. Se possível, faz um dia antes de usar também. O ideal é um dia antes. Ideal um dia antes. Igual tá ali, esse aí já é dormido, já esse cobre. Ah, olha só. E daí você joga a palha aos poucos. Você joga tipo assim, 3 carrinhos, pisa. Depois joga mais 3 carrinhos, pisa. No total foi 8 carrinhos. Para cada 10 carrinhos de terra, foi 4 carrinhos de areia e 10 carrinhos de palha. Na proporção da minha terra aí. Palha solta. E a minha aí é 65% da argila no barranco meu aí. 65%. Nossa, é muito. Eu tive que jogar areia, né? Muita areia. Porque eu fiz o teste e racha mesmo. E a palha, você quebrou ela assim com o facão ou não? 20 centímetros, você corta com o facão. 20 centímetros, tá. E o foião é melhor do que o facão.
Foião é aquele de cortar cana. É, aquele mais grosso, né? Isso. Corta muito melhor do que facão. Eu não entendi ainda o porquê, mas eu sei que é assim. Foião se chama aquilo lá. Foião. É, também não sei. E aí você vai colocando assim como se fosse o João de Barro, né? Vai colocando... Isso, você pega, faz as bolotas. Vamos lá pra ver. Vamos. Ah, você vai fazer agora? Vou mostrar como é que faz, vamos lá. Mas você tá com a mão limpa. Ah, lá de novo. Legal. A gente vai e volta, né? É. Nossa, não tem uma linha tá bom. Direta. Eu gosto que com você não tem tempo ruim, cara. Ó, faz uma do tamanho do peso que você consegue levantar, né? Bom não ficar fazendo umas muito grandes, não, porque... É, depois a costa vai sentir, né? Aí você põe os pregos pra aderir na madeira, se tiver que pôr. Ah, olha os pregos aqui, gente. Olha, isso aí é importante. Ó. E Vapt. Ah, eu vou pedir pra você fazer outro, porque eu não filmei direito aqui. Eu quero filmar de uma posição que eu vejo mais. Você vem. Isso aí é bom fazer quando tem muita gente, né? É, eu cheguei a fazer só e os azar ali. É. Rende bem até. É. Eu achei que não ia render sim. É, mas você. Mas é. No mutirão é assim igual, né? É. Você 10 pessoas pisando rápido, rápido faz. Pronto, agora eu quero ver se faz. Aí você faz isso aqui, ó. Aí você vai dando a forma com a mão. Você emenda um no outro. Porque as palhas tem que cruzar. Tá. Né? Então você faz com o dedão assim. Ah, você enfia a mão aí dentro, é? Isso. Aí você puxa, ó, a palha de um pro outro. Pô, essa consistência de barro tá muito boa, né, cara? Muito boa. Porque ele dormido, ele fica assim. Ele fica assim, ele é. Ele feito na hora é mole demais. Ele é muito mole, é. É. Ele acha que soltou toda a liga dele e secou um pouco. E ela um fica pouco. Dias úmida. É uma parede que se você quiser fazer o acabamento amanhã, você faz. Ó, isso aqui foi feito ontem, ó. Ó. Tá úmido. E você vai com a mão mesmo. Mas só... faz o calo na enxada e depois gasta ele. Gasta o calo aqui. Aí chega em casa, a mulher põe a mão, e você não trabalhou hoje, não? Aí eu passei esfoliante. Esfoliante natural. Que legal. Agora a base, eu tô vendo que você fez uma fundação convencional, né? Convencional. Eu queria fazer de pedra, mas aqui não é região de pedra. Pedra é muito caro pra nós comprar. Tá. Foi, vai no concreto. É, né? E tipo, você tirar do rio também é um negócio legal, é. Né? Até porque o dos rios aqui também é sedimentar, pedra fraca. Aqui é mais sedimentar. É. Tá. Legal. Ok, bom, e aí você tá pretendendo subir até lá em cima? Que susto! Nós vamos fazer com garrafa também em cima. Tá. Garrafa é demais, né? Fica bonito. Né? Fica, é. E você tem bastante garrafa também, é legal. Eu quero fazer um trabalho artístico também, ó. Porque aqui, por exemplo, a gente dá a possibilidade de você fazer molduras, né? Ó, por exemplo, quer moldurar a janela, né? Aham. Uh-huh. Você vai fazendo assim, ó. Uma sobrancelha assim na cara, janela. Cara, vira uma brincadeira isso aí, né? Aí eu quero fazer desenho de duas asas. Duas asas, dois lados assim. Ah, lá em cima? É, na parte alta. Duas asas já emenda nas garrafas ali pra cima. Legal. Bom, e agora? Próximo. Vai, vou mostrar pra dentro, vou né? Vou mostrar pra dentro. É. Essa terra que tá aqui é pra você fazer os próximos cobres, é isso? Não, essa terra aí é até bom lembrar isso aí. Vou ver se ele para de latir, será? Mike. Essa terra aqui, ela saiu das valetas. É diferente. Ela não presta pra você fazer cobre. Por quê? Tem pedra, às vezes tem caco de vidro, às vezes tem uma sujeira, que a hora que você pôr a mão... Vai dançar a mão. É. Já era. Escuta, você tem peneirando. Que escolher muito bem. Pro cobre, tudo que você vai pôr a mão, você tem que olhar pro barranco, ver se ele não tem nenhum vestígio de pedra afiada, de resto de sujeira, de lixo, nada. Arame. Arame. Ela tem que ser limpinha, né? Tem que escolher o barranco ali, um que não vai ter nenhum problema. Tá certo. E o que você vai fazer com essa terra, então? Aterrar, porque ali vai muita terra, tá vendo? Ah, tá em desnível aqui. Onde tá pintado de preto, vai terra até lá. Ah, vai terra aquela altura. Nossa, isso. É muita terra, então. Daí eu não joguei fora, deixei já aqui pra dentro, que depois é só espalhar aqui. E socar, né? E socar, é. Mas então, mas não vai ficar na altura do baldrame ali? Você vai fazer um contrapiso? Não, o piso lá, ele tá alto também, né? Então, o piso de lá vai acompanhar tudo aqui. Ah, é o piso do interno lá. Isso, e tá tudo vedado com impermeabilizante. Tá certo.
O legal é você chegar em casa, sua mão, né, não tá comida igual de cimento, né? Não, e o pior é que fica liso mesmo, né? Fica, né? Você minha não mão, tá brincando, mão é. Tá macia. É, tá mesmo. Não é aquelas mãos ásperas, né? É gostoso de fazer isso aqui, viu? É bom. Eu tô achando o Kobe o mais primitivo, assim, o que você fica mais que reconecta conectado. Com, né? É eu incrível. Acho isso mesmo. Porque o pau-a-pique, você ainda tem que ter uma certa habilidade de carpintaria e tal. O Kobe não, é muito livre. Interessante é muito, isso. Criança faz. Veio um menino aí, ficou pulando, todo feliz. Sabe, é um menino que mora em apartamento, São Paulo. Primeiro ele chegou e ficou assim. Mas vai sujar o pé e vai tal. Vai sujar o pé? É. Mas aí a mãe e o pai não empurrou pra ele? Não, o pai e a mãe só ficou pisando. E ele de fora, olhando, meu pai e a mãe tá ali. Eu vou também. Aí veio e começou a pular e brincava. Já pegou a enxada e começou a puxar não o queria barro. Queria sair mais depois, né? Ficou todo feliz aí. O barro tem, a terra tem esse poder, assim, de remeter a gente pra infância, pro lúdico. O trabalho vira uma brincadeira, cara, não é? Pois não é isso? Não, e a criançada hoje não tá tendo essa conexão. Eu, apesar de ter crescido na cidade, eu brincava ainda nos pastos, né? Eu tinha também. Tinha liberdade de subir em árvore, fazia essas coisas. Eu entrava no quintal dos outros. Brincava, né, de esconde-esconde, escondia no quintal dos outros. Parecia uma floresta, Não, e tinha também certa liberdade, as casas dos outros era aberta. Os muros eram mais baixos. Era muro baixo, os portões eram abertos. Se você visse uma criança do vizinho dentro da sua casa, não fazia nada, entendeu? Eu tava brincando. É verdade. Era uma coisa assim, não normal. Não ia achar que era uma invasão, não, né? Não, não tinha mesmo. Isso. Ô, Bruno... E você está falando de criança, como é que fica a parte das crianças aqui na casa do missionário, né? Bom, conta um pouquinho para mim, o que você pensou sobre isso? Eu acho que a educação tem que voltar tudo para trás de novo e educar os adultos primeiro, para poder educar as crianças, sabe? Não, mas não dá para ir junto? Porque, claro. Mas não vai ter isso. Por exemplo, se o missionário, se a pessoa vier aqui... Não, mas o conteúdo que a gente tem... É para que o pai venha junto com a criança, não é só um ensino para a criança. Ah, entendi. Não exclui. Compartimentaliza. A criança, eu entendi. Mas para que haja uma continuidade do trabalho, tem que ensinar os adultos, né? Tá certo. Porque você pode até ensinar uma criança, mas o pai depois não permite, né? Não tem aquela não tem ideia. Espaço não dentro mudou, da casa, Não mudou o conceito na mente dele. Então é importante. Começar dos adultos. Então, né? Se vier uma família aqui, por exemplo, tem espaço. Tem. Aí todo mundo vai... Vou ter um quarto só pra família ali. Vamos mostrar lá dentro. Vamos lá dentro. Legal. Isso aqui é a palha, né? Que vocês estão usando no cobre. A palha tem um pouco de grama misturado com braquiária. Desde que seja gramínea, tudo bem, né? Sim, ela tem que estar seca, né? Não pode estar recém-cortada. Nem recém-cortada, nem empodrecendo. Nem empodrecendo. Tá. Tá ali, meio amigo. Ô Bruno, aqui tem tanta coisa que eu fico meio perdido aqui. Nós já passamos do lado da parede de adobe, depois você me promete que vai voltar aqui. Tá, essa aqui é a parede de adobe feito aqui mesmo, com formas, né? Que nós filmamos aqui você fazendo até um pouquinho. Tinha lá naquele canto ali, já estavam secando. Tava secando aqui. Pô, aqui já tá outra coisa, eu não lembro. Tinha piso aqui, não? Não. Aqui não tinha piso, né? Que era tudo aqui. A cozinha também não tava... Tá bem avançado já. A cozinha já está mais acabada. Os móveis que você falou, né? Sim, os móveis que foi feito aqui. Muito legal. Olha o lixo. É por aí que sai, né? Tá fora aqui. Tá certo. Legal. Bom, vamos lá. Por enquanto é só fogão de gás, que é mais prático. Mas depois nós vamos fazer um negócio legal de fogão de lenha, forno de lenha. Tudo feito no cobre também. Você tá falando porque você sabe que eu pergunto sempre, né? Mas a gente vai fazer pro lado de fora. Pro lado de fora. Eu não sei ainda onde vou fazer, depois nós decide. Uhum. Aí precisa forrar também. Escuta, essa área aqui. Porque essa área tem que ser para cadeirante entrar, né? Isso, é para ter acessibilidade. Porque senão já caberia um fogão a lenha aqui, nesse lugar aqui. Uhum. Então, pessoas idosas, cadeirantes, para poder vir circular aqui. Uhum. Eu fiz aqui e ali também, já pensando nisso, né? Já tem os corrimão. Tá certo, tá tudo de acordo. Agora, isso aqui, você já viu essa tecnologia aqui? Não, acho que não tinha da outra vez que eu vim. Acho que não tinha. Não. Isso aqui é aquelas mangueirinhas de torneira. E aqui dentro tem uma boia. Boia de caixinha de descarga. Ela enche automático. Automático. E aqui também, olha aqui.
Gente, porque na minha casa... As boinhas, tá vendo? Aí também tem boia? Tem, porque se aqui fica direto, transborda. Ah, entendi. Aí tem boia em cima e boia embaixo. Ele vai enchendo aqui, aqui encheu, as boinhas travam, aí não manda mais água lá. Você que inventou isso? Ou você... Não, isso aqui foi um amigo de Pernambuco que me ensinou quando eu tava numa missão, ele falou como é fazer. Legal, é um lugar que tem muita gente, né? É, não, e é quatro velas, né? Quatro filtros que pinga direto. Uhum. Quando a gente quer cozinhar, a gente enche aqui esse tamborzinho, deixa ele cheio, tá. Vai usando para cozinhar e enquanto vai enchendo, e aí não precisa enche rápido. E não precisa... Ah, enche rápido? Rápido, coisa aí de 40 minutos, tá cheio. Já filtra. O filtro tá cheio, é. Legal. Sim, sim. Bom, eu tô tentando imaginar onde que vai o fogão de lenha aqui. Vai ser para fora, né? É. É porque tem que ficar perto do outro fogão também, aqui né? A gente vai fazer mais mesa e tal. Fazer um biombo aqui. Eu vou aproveitar essa esteira aqui que o parecido fez. Aqui que é o biombo que você falou que vai ser de palha, né? De palha vai ser lá na entrada do salão ali, ó. Pra quem tá no salão ver a cozinha, põe um biombo lá. É esse que é fazer de palha. Ah, entendi, tá. E esse aqui é o parecido que fez muitos anos atrás. Isso aí tem mais de 15 anos. 15 anos, uma esteira de bambu. De taquarapoca. É de taquarapoca? É. Ah, então é levinho. É leve, taquarapoca fininho. Bem fininho, né? Olha. Isso era de um forro, de um refeitório da pousada. Uhum. Aí eu falei, vou aproveitar isso aqui. Depois a gente vai envernizar ele bonitinho. Vou colocar assim com as costaneiras aqui de madeira e botar ele no meio. Fazer um trabalho artístico bem legal. Bacana. Tá bem diferente aqui já mesmo. Então aqui é o banheiro feminino, não tá pronto ainda, já colocou só os azulejos, o vaso sanitário, falta os encanamentos, pintura e etc. Então tá usando o outro, né? Por enquanto, aí quem vem assim, por mutirão e tal, a gente dividiu, né, masculino e feminino. Ah. Então tem aqui o... Ah, eu nem olhei isso aí, quando eu vim no banheiro eu nem olhei isso. Olha aqui, ó, a luminária. Bambu, ó. Ah, que bonito. Muito legal. Aí tem uns espaços ali para colocar as coisas, né? Muito legal, né? E é tudo usado. A gente pegou os vasos, pia, tudo usado. Vocês recebem doação, é isso? É. Era coisa que já estava guardada aqui no galpão. Uhum. E depois eu cheguei a pegar um de caçamba de lixo. Ah, eu acho legal, cara. Ué, mesmo, já aproveitando. É. Aí olha só, aquela é a luz artificial, essa é a natural. Você fez com aquele negócio da garrafa. Garrafa PET. Né? Garrafa PET que tá ali, olha que legal. É um latão de tinta pintado de branco com a luz de... Garrafa PET cheia d'água. Garrafa PET de Coca-Cola com cloro. Para não esverdear. Ah, para não esverdear. É. Tá certo. Cara, olha que luz. Parece uma lâmpada acesa. Parece. É uma lâmpada acesa esse negócio. Gente, é muito forte. É. Aí não precisa usar a luz no corredor, né? Era bem escuro aqui. É. Era bem escuro. Agora, isso é... E a vedação no telhado? Tem que ser bem feita, né? A vedação. É, eu fiz com vedacalha mesmo. Com o quê? Vedacalha. Furei redondo, pus a garrafa e pus o vedacalha em cima e embaixo. Então, mas a lata também, né? Ela sobrepassa o telhado ou não? É não, só a garrafa? Só encosta no telhado por baixo. Ah, tá. É só a garrafa que sobrepassa. Tem que ficar metade pra cima e metade pra baixo. Metade pra baixo, tá. É. Agora, se você fizer ela rente no telhado, sem o forro, vamos dizer, aí ilumina muito mais, porque ela vai pra todas as direções. É, porque aí tem forro, né? É. Chama vedacalha o produto que você falou? Vedacalha. É. É aqueles de aplicar naquelas pistolas assim. É, eu nunca vi isso, né? Isso é muito moderno pro meu. Pro tempo que eu construía não tinha nada disso. Não dá pra fazer com cal, com barro, não. Não, se desse, não, fazia. Não é dessa história, não, não é desse tempo. Então aqui essa janela foi feita que vem, ó, um puxador de ar. Que legal, Bruno. Aí tem isso aqui pra ventilar. Uau! Porque no inverno é importante ter alguma ventilação. Pois é. Né? Principalmente se tiver aquecedor no lugar. Então, tem uma coisa também. No inverno também precisava de iluminação aqui, né? Se vai ficar frio na hora da chuva também. Exatamente. Você pensa em fazer alguma vidraça ou não? Não, só cortina mesmo. Só cortina, né? É.
Porque as casas da roça de antigamente era assim, né? Na hora do frio fechava tudo e tinha que acender uma luz dentro, porque fica escuro, né? Sim, escuro. É. Mas aqui a janela é grandona, clareia bem. Ah, se sim. Botar uma cortina aqui já resolve. Quando abre, tudo bem. Botar aquelas cortinas meio transparentes, né? Uau. É que pelo jeito você não deve ser friorento, né? Não, né? Mas o povo vai vir com certeza, porque a gente tá habituado aqui no menos 4, né? Chega aqui já chegou a menos 4? Oh, direto. Caramba. Chega a menos 4 aqui, ainda mais aqui que é perto do rio, mais frio ainda. Então, e as pessoas voluntárias quando vêm aqui, eles precisam trazer roupa de cama, alguma coisa? Não, tem tudo aqui já. Tem tudo? Tem, tá. Tem roupa de cama, tem coberta. Só de uso pessoal que tem que trazer, tem né? Tem que trazer só sabonete, escova de dente. Essas coisas. É. O resto a gente fornece aqui. Que legal. Alimentação, tudo. Aí aqui vai ser o quarto família. Aqui é o quarto família, vai botar mais cama. Casal, uhum. E tem essa cama aqui de beliche. Uhum. Aí eu vou fazer um armário aqui grande para acomodar a família. E tá. Esses outros dois aqui são um masculino e um feminino. Feminino. É. Sabe que o Bruno tá aí? Ai. Tem ninguém. Ai, que gostoso. Mas vai ter mais camas aqui. Vai ter três beliches. Três beliches, é. É porque agora não tá precisando ainda, né? Não, enquanto não. Aqui também vai ser três beliches. Legal. Eu gostei dessa janela. Tá dormindo nos colchões mesmo. Gostei dessa janela, Bruno. Ela não é muito alta nem muito baixa. E aí você já tem a cortina. Ah, e essa já tem a cortina. Não, não é aquelas transparentes ainda. Olha. Mas essa aqui é provisória. Eu gosto dessa janela que dá pra natureza, assim, ó. Que gostoso. Só tem que virar o espantalho pro lado de lá. Não dá de cara com ele. Ou não olhar pra ele. Isso aqui é pra você fazer suas filmagens? Isso, eu uso pra fazer filmagem. Legal. E aí, Bruno, quer mostrar mais alguma coisa aqui? Não. O que, que tem pra mostrar aqui? Aqui, por enquanto, é só isso mesmo. Legal. Próxima vez você vai ver, vai ter já bem adiantado. Não, é da outra. Eu vim aqui faz o quê? Faz 2 meses já e pouco. Olha que bonita essa garrafa, né? Limpinha. E com cloro dentro? Não, essa não tem nada. Não? Não. Não tem água, nada? Não tem água. E será que não vai dar? Mas aqui, olha... Mas deu umidade, né, fio? Será que não vai... Ah, lá em casa eu fiz tudo sem cloro, nunca deu... Nunca deu nada. Mas entra a umidade? Lá na de casa? É. Às vezes vê assim, meio suave. Mas assim, não... Não verdeou, não. É porque seca depois, né? De repente é porque agora o ar tá úmido, né? Tá chovendo muito. Ah, então, cordwood, quem não conhece, é isso aqui, ó. São bolachas de madeira, né? É uns tocos assim que a gente põe na parede. Se a parede, por exemplo, vai ter 20, você corta com 20, isso é importante. É, senão vai ficar um efeito, né? É. E daí você tem que fazer ele amarrado numas... Assim, por exemplo, aqui tem uma viga passando por dentro. É. Onde bate a janela aqui, ó, prega a janela. E ela vai ter lá em cima. Aí você vem colocando os tocos, bate prego em cima, por exemplo, nesse, vai pulando de dois em dois assim, e vem com arame amarrando. Ah, tem que amarrar, né? É. Ou arame farpado, ou arame comum mesmo, você vem amarrando. Cada fieira desse aqui tem que estar amarrado. Pra ele não desmoronar. Agora, se for muito largo, não precisa. Mas se for estreito, ah, sim, se eu... tá certo. É. Ou se for só um detalhe na parede também não precisa, né? Tipo, ah, você quer pular três. É, mas quando são vários assim. Mas quando é alto assim, tem a sequência grande, é bom amarrar. É bom amarrar, é verdade. E aí, Bruno, o que você vai fazer agora? Você vai fazer o cobre? O que você tá pensando? Eu quero que você conheça uma pessoa lá em cima. É? Vamos lá? Mas pra filmar ou não? É pra filmar, vamos lá. Ah, pra filmar? Vamos. Uhum. Uma pessoa? É. Oh. Então, depois eu queria ver se você tivesse tempo, se você conseguisse falar de uma maneira um pouco mais sucinta. Não sei se é possível, né? O quê? Sobre os desigrejados. Ah, sim, nós vamos conversar sobre isso. Ah, beleza, então. Então vamos lá conhecer essa pessoa. Tá morando aqui, não? Bom, siga o mestre. Segue o mestre. Segue o mestre. Ih, vai ter bolo hoje, hein? Tô sentindo cheiro de bolo.
Bom dia, como vai? Deu bastante ameixa esse ano. Deu bem ameixa? Deu. Você usa algum produto agora para não dar bicho? Não uso nada, nem adubo não uso. Nem. Só podo. E fica doce sua ameixa ou não? Fica, doce, doce. Minha mãe faz ali umas compotas com ameixa aqui, nossa, uma delícia. Lembra aquele cogumelo que você mostrou pra mim na outra vez? Eu mostrei? É. Não, qual era? É um que dá na madeira assim. Eu mostrei? Esse tá seco já, ó. É esse aqui, ó. Só que ele já tá seco. É aquele mole. Ó. Aquele comestível. Eu comecei a comer ele. Ah, não, tá. Não morri, não. Não. Eu tava morrendo de medo de comer. Ah, mas ele fica assim, seco. Aí eu perguntei pra Giana, professora de shiitake. Ela disse que podia comer. Ela, não, pode comer. Aí você falou que pode comer. Aí perguntei pra outra pessoa, pode comer? Eu falei, então eu vou comer. Eu acho que ele chama auriculares, alguma coisa assim. Eu não sei o nome, mas é gostoso. Até que a Letícia gostoso. Me contou. É. É, eu não sei se come desse jeito, eu como ele quando ele tá mais... Não, esse tá velho já. Tá velho, né? Ó, ele tem que estar tá bem ilustrado mesmo, bem brilhoso. Isso, é. Ah, eu não lembrava que eu tinha mostrado pra vocês, não. Foi, a gente achou um lá, aí você, não, esse você pode comer. Eu falei no vídeo. Falou, isso? Não, no vídeo não, tá. Não tava gravando. Eu falei, tá bom. Porque, você é doido também, já vi, né? É. São dois que eu conheço que dá para comer, esse mais um outro que dá debaixo do Pinus Heliotis. Uhum. Olha que casinha linda, gente. Tá trancado. O pessoal tá dormindo? Eu saí por trás. Ah. Deixa eu bater aqui. Quem será? Bom dia, Aline. Bom dia, já tô. O Bruno falou que tinha alguém pra conhecer aqui. É essa pessoinha aqui, ó. Ah! Parabéns, gente. Obrigado. Parabéns. É. Quantos meses já? Eu tô com 5. 5 meses? 23 semanas. Uau. Mas então você já tava grávida quando eu vim aqui da outra vez. Já, mas era... Não. Por enquanto era segredo, era segredo, agora não é mais. Agora não, não tem agora como esconder mais. Ele tá anunciando... Não, ela é muito magrinha. É, vai ser uma passarinha. Rebeca, não. Ah, já sabe que é menina. Sim. Que legal, gente, menina. Que bom. Eles pegaram assim, ó, abre a porta. Mas acho que era pra isso que ele fez. Ele é, surpresa, não, surpresa mais divertida. Que legal. Muito bom, muito bom. É. É isso aí, Bruno. Então... Vou agora... tomar uma água. Vamos tomar uma água? Beleza, vamos lá. Eu vou tirar o sapato pra entrar, porque... Ah, eu vou tirar. Eu fico com dó de quem limpa a casa. Obrigada. Sendo que hoje não tá frio, né? Não. Você já tem nome já pra filha, não? Rebeca. E aí, Bruno, vou mostrar a sua casa? Já tá tudo arrumado? Tá. A Aline já liberou? Já. Então tá, conta a história dessa casa, que você já contou um pouquinho no outro vídeo, né? Então, eu construí aqui em 2010 a 2012, quando conheci a Aline, a gente começou a fazer os detalhes, né? Como é que é? Quando a casa estivesse pronta, ia chegar a mulher, chegar é isso? Ia chegar a passarinha, né? A passarinha, aí é ela isso, chegou, é. Ela começou a fazer os enfeites da casa, fazer cortina, ajeitar alguns móveis, né? Pintura, ela pintou essa mesa, pintou aquele móvelzinho ali. E aos poucos a gente foi fazendo essas coisinhas na casa. Então, mas de primeiro eu tinha uma árvore que eu falei do outro vídeo, da araucária. Sim, caiu, né? Da araucária. E eu fiz esse balcão aqui. Esse aqui é todo de araucária, as costaneiras da araucária. Como é que você serrou da motosserra, isso ou não? Foi serrado da motosserra. Tudo motosserra, porque não é muito fácil serrar na motosserra, né? É, mas tem uns caras aqui que é bom, viu? Os caras. Ah, serram. Não foi você? Não. Não. Essa parte não. Eu não serro na motosserra, eu serro depois que tá pronta a tábua. Depois que tá pronta a tábua, né? Eu serro na circular. É, aí tudo bem. Gente, esse móvelzinho ficou muito lindo, cara. Legal, né? Hã? É, esse puxador de bambu aí.
Não sei se ele é prático pra mão, mas ele é bonito. Ele é prático. Ele tem uma pega boa. Uma pega boa. Aham, sim. Ficou chique esse móvel. É você que fez também? Também. Eu fiz aqui. Nossa, eu gostei desse móvel. Aí eu faço as molduras das portas. Das portas, né? Essa aqui, ó, era duas janelas, eu uni elas e fiz uma só. Uhum. Que aí eu ia fazer porta. Eu falei, mas aqui tem um ventinho tão bom, né? Pois é, e ainda tem aquela coisa, né? Tem uma hora que você não quer que o bicho entre. Então você... E aí quando os bichos entram, eles vêm por baixo. Ah, tem essa porta sequer. Tá. Legal. Bom dia, dona Leia, que não quer aparecer. Bom dia. Eu já sei que você não quer aparecer. Tudo bem. Tudo bem, bom dia. O Bruno tá mostrando a casa aqui. Então, é a parte que era de demolição da casa antiga que eu trouxe lá de Jacareí. Ah, eu aproveitei muita coisa, né? Tipo, as portas, olha só, elas eram brancas. Aí eu lixei Legal. E passei aqui um... É tipo um betume, né? Nossa, e deu esse efeito? E deu esse efeito aí. Ah, não é da madeira isso? Não, era branca. Era aí branca. Aí passei essa pátina, né? Uma pátina que ficou parecendo madeira, é. Se olhar bem, é pátina mesmo, agora que eu vi. Sim. E essa é a cama que eu fiz da Araucária também. A cama também é da Araucária? Também, ó. Cama de rei mesmo. Ô Bruno, isso aí é tamanho king, né? King. Aqui tem pernilongo, né? Não tem. Mas então pra que que esse véu aí? Pra que que esse negócio não, aí? Não, sabe o que é isso aqui? É o seguinte, olha esse bastidor, né? Vamos dizer, como chama isso? Vamos dizer, eu gastei todo dinheiro na casa, não tinha dinheiro pra comprar aliança. Quando eu fui casar, a gente casou assim, ó. Amarrou esse tecido de seda na mão um do outro na hora do casamento. Aí isso aqui ficou sendo a nossa aliança. Entendeu? Não, mas não é isso que eu perguntei. Não, você não perguntou do tecido? Eu perguntei do bastidor, esse aqui, se tem pernilongo. Não, não tem pernilongo. Então por que que você fez desse jeito aí? Só pra ficar bonito. Não acredito. Pra quando tiver pernilongo, né? É. Que engraçado, cara. Eu juro que eu pensei que tinha pernilongo, por isso não. Que você fez assim. É, porque eu não tô vendo nem o véu aí, né? Não, não usa véu aqui. É. E aí o forro é de pinos. É, forro de pinos. Você tratou ou não? Não. Não tratou? Não, não tratei. Comprei, do jeito que comprei... Eu Mas por quê? Porque você não gosta de tratar? Por causa de ser produto químico? Não, porque eu não... Não pensou nunca nisso? Nunca tive problema com forro nenhum aqui. É. Nunca deu cupim. Nunca deu cupim? Não. A casa do meu pai há quantos anos já. Legal. E não deu problema. Ô Bruno, eu achei muito legal aqui a altura da janela, ela tá com o quê? Com 80 centímetros, mais ou menos, né? 88, por aí. Eu acho bacana isso. Eu gosto de janela baixa. Janela mais janela baixa. Janela alta, assim, parece... não entra tanto vento baixo, né? E oprime a gente, eu acho. É. Dá uma ideia de que você tá preso em algum lugar. Verdade. Eu tenho isso aí. E mais legal ainda, eu acho, quando não tem essa vidraça, que dá pra você fazer aqui largo, né? E você sentar aqui. Aí é... Bom demais. A próxima casa você pode fazer assim. Aí minhas jataí fica tudo aqui, ó. Ah, é a jataizinha, né? Sua. Fica aqui olhando a janela, vendo as voando. Olha quanto. Quanta, bicho! É tudo jataí? Tudo jataí. Nossa, quanto, tem cara. Várias aí. Muita. Escuta, mas vocês planejam ter mais filho? Não. Pergunta dele. Nem olha, nasceu a Rebeca ainda. Tá na mão de Deus, assim. A gente sofreu por muitos, muitos anos. Tentando ter filhos. A gente tá na sétima gravidez. Sétima? Então nós perdemos 6. Mas você sabe o motivo ou não? A gente assim, não sabia. Clinicamente? Não, a gente não sabia. E foi algo que assim, angustiou muito eu e a Aline. É. Porque desde o começo a gente queria ter filho. E um dia eu pedi uma resposta pra Deus, sabe? E eu me alegrei muito com a resposta, porque caiu em Salmos 128, que diz assim, a sua esposa será como a videira fértil na sua casa, e você se alegrará com seus filhos e tal. Eu li aquilo e me deu muita esperança. E eu tinha uma videira plantada na frente, bem na frente da minha casa, que o Paulo me deu, meu vizinho. Eu fiquei assim com aquela esperança, né? Falei, nossa, Deus fala com a gente através da natureza. Então eu tive aquela videira como um sinal pra mim. E eu fiquei olhando o desenvolvimento dela. Ela cresceu rápido. Falei, eu acho que esse ano a gente vai ter um bebê.
Cresceu rápido, encheu a espaldeira. Quando deu as flores, murchou tudo, caiu. Era um cavalo, não era uma videira. Era só um cavalo. Aí a gente perdeu o bebê, bem nessa época que ela secou. Foi assim, uma tristeza muito grande. A gente, quando não está entendendo as coisas, fica meio brabo, meio revoltado com a vida. E aí eu fui e enxertei. Pensei, essa ali é um cavalo, ela é infértil, senão eu preciso enxertar para ela dar fruto. E aí eu pedi conselho para quem sabia enxertar, aí eu fiz o primeiro enxerto, no primeiro ano de enxerto. Aí cresceu. Cresceu só para os lados o cavalo e o enxerto não crescia. Ué, olha. Meu Deus, o que será isso? E fui enxertando ano após ano. Com variedade diferente. Com variedades diferentes, de formas diferentes, de tudo que a gente possa imaginar. É. Nunca nenhum enxerto pegou. E quando nós completamos aí agora 9 anos de casado, eu fiz um curso de podas. Ah. Eu tinha cansado já de enxertar, sabe? Não vai, né? Tá na mão de Deus. Eu fiz jejum, fiz orações, eu jejuei por 2 anos e meio, toda sexta-feira, sabe? Pra poder limpar minha mente, comunicar com Deus melhor, entender os propósitos dele. E quando chegou nesses 9 anos, eu fiz o curso. E a professora falou assim, olha, vamos podar a videira. Ela tinha uma videira lá, né, no curso. Aí ela pegou uns tocos assim dela e falou, quem quiser leva pra casa pra fazer enxerto. Aí eu peguei. Falei, a última tentativa. Aí eu trouxe. E eu enxertei. E fiquei esperando. Aí a Aline chegou um dia pra mim e falou assim, príncipe, eu não sei, tô me sentindo estranho, eu acho que eu tenho que fazer um teste. Eu tava conversando com a minha amiga que é enfermeira e ela acha que eu devia fazer um teste de gravidez. Eu falei, mas será? Ela foi pra fazer o teste. E o teste deu positivo. A gente já tinha tido outros testes e tal, estava positivo, mas assim, perdi o bebê com menos de 10 semanas. Aí a gente foi correndo, né, no posto de saúde, fez lá o exame de sangue, né, para comprovar mesmo que se de farmácia, né, às vezes dá errado, e deu positivo mesmo. E a gente estava investigando a causa do porquê não tinha tido o bebê. E descobriu o que era. Era uma mutação genética que ele teve. Ah. E aí tem que usar uma injeção. Sim. Diariamente para o bebê segurar. Então ela está tomando essa injeção. Sim. Mas olha que interessante. Nesse dia que a gente descobriu que ela estava grávida, eu corri ver a videira. E o enxerto estava brotado. Estava brotado. Eu vou mostrar ele para você. Vamos lá ver. Que legal. Você sempre tem essas coisas, né, Bruno? Sinais. Aí aqui. É, aqui. Olha. Agora veio. É. Um enxertinho no cavalo aqui. Faz quanto tempo isso? Foi 5 meses atrás que começou a crescer. Não, a gente soube no dia da gravidez dela, o viver tinha brotado. Já tinha brotado. E tá subindo. Caramba. Quando é a hora é a hora, né, Bruno? Quando é a hora é a hora. Então agora o bebê tá bem, ela toma as injeções todo dia, tá fazendo acompanhamento. Aí é como se fosse uma rejeição que acontece geneticamente, ela expulsaria, sim, né? Sim. Aí olha só, quando a gente ficou sabendo, a gente ficou com um temor, né, de perder e tal. Aí a gente faz culto todo sábado ali na casa do missionário. Descobriu o motivo, né, pelo qual havia... Mas o mais importante de tudo era acalmar o coração, porque a gente passou por muita decepção. E daí, nesse dia, olha só, a gente não falou pra ninguém, ficou só entre eu e ela. E não era um assunto recorrente mais entre nós, nem a família.
E nesse dia do culto, o irmão Diego, que é missionário, chegou lá e falou assim, no sábado de manhã, eu tô querendo ler uma coisa aqui para vocês. Nem era ele que ia pregar, nem nada. Do nada, ele levantou, ele é um rapaz muito consagrado. Ele falou assim, eu quero ler uma coisa aqui para vocês que Deus mandou eu ler. E o Diego, ele tem uns problemas de amnésia. Ele não lembra de muitas coisas. Mas do nada ele pegou e abriu e falou assim, eu não sei porquê, mas Deus está mandando eu ler isso aqui agora. Eu posso ler? Eu falei, claro, pode ler. Ele abriu Isaías 54, que dizia assim, alegra tu, ó estéreo, que não deste a luz. Isso aí para minha esposa, para mim, foi um alívio. A gente ficou muito feliz. Esperança surgiu.